Vinícius Luto, está no Esporte Alto Rebelo. Já posicionado então à nossa frente, recebendo mais uma vez o carinho e os nossos aplausos, o ministro do Estado dos Esportes, Aldo Rebelo. Juntamente com ele, convidamos também a nossa prefeita, Tarci Vera, a nossa anfitriã, e recepciona o ministro Aldo Rebelo. Convidamos também o vice-presidente do Comercial Futebol Clube, Rogério Vieira. Por favor, Rogério. Agradecer a presença do ministro, né? Prefeita aí que vem lutando o Ribeirão Preto junto com o esporte, a gente que conseguiu levar o Comercial à primeira divisão após 25 anos, retornamos à elite. No ano que vem estaremos recebendo grandes equipes em Ribeirão Preto. Fica o convite com a prefeita para que o senhor possa conhecer a nossa arena, o nosso estádio, que é um estádio multiuso para vários eventos para Ribeirão Preto também. O senhor está convidado juntamente com a prefeita e todos os demais. É um prazer estar recebendo o senhor. Que o senhor faça a importância da visita do ministro aqui para Ribeirão Preto, né? E lembrando também que o Comercial representou a cidade nos Jogos Regionais e conseguiu o título invicto, sem tomar gols. Queria que o senhor tome uma palavrinha para a torcida também. Parabéns ao Comercial, estou muito feliz aí com o empenho, com o apoio, com a organização da equipe e também de ter participado, de ter ajudado muita gente na questão da vinda da Copa para Ribeirão Preto de 2014. A vinda do ministro aqui é muito importante porque fortalece o nosso esporte, fortalece Ribeirão Preto como a cidade com grandes nomes, tanto é que ele elogiou muito o Comercial e disse que quer vir assistir um jogo entre o Comercial e Palmeiras, e eu vou estar acompanhando o ministro se isso acontecer. Comercial é uma agremiação, além de muito querida e respeitada, ela tem um nome firmado na história do futebol do Brasil e do futebol de São Paulo. Deu grandes alegrias aos seus torcedores e também ajudou a formar astros do futebol de São Paulo e do futebol do Brasil. Ao querido Comercial, o meu abraço e desejo de boa sorte.